Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Sara de Geografia e eu vou fazer um breve vídeo acompanhar vocês, na verdade, né, na resolução da nossa trilha avaliativa de Geografia do terceiro bimestre, tá bom? Bom, como de praxe, a gente vai falar da nossa trilha, né? A nossa trilha ela é abordada em cima dos conteúdos que estamos vendo. Que no caso é já o nosso volume 3 do livro didático positivo, capítulo 9, que é a região Nordeste, paisagens naturais, economia e cultura que vimos em sala de aula, certo? Bom, vamos lá. Essa aqui é a nossa trilha, tá? Nossa trilha composta por 10 questões ao todo, tá? 10 questões da nossa trilha. Bem básica mesmo, bem fácil para vocês. Bora lá. Começando. Dá um adendo aqui para vocês. Atenção. Vou ajudar na resolução, porém, ela está por ordem de conteúdo. Não tá por ordem de trilha. Não tá um, dois, três, não. Está por ordem de conteúdo, tá? Para ajudar um pouquinho vocês. Olha só. Começando. A região Nordeste. Ela possui uma divisão chamada sub-regiões, ou seja, dentro da minha região eu vou ter uma divisão de outras regiões, no qual vamos ter características físicas. No caso, ó, são elas: Zona da Mata, Agreste, Sertão e Meio Norte. Aqui eu tenho minha região Nordeste, certo? E temos a minha sub-região, as minhas regiões. Dentro da minha região Nordeste. Aqui, ó, para ser mais claro para vocês, vou ter o Meio Norte, vou ter o Sertão, vou ter o Agreste e vou ter a Zona da Mata no litoral. Certo? Olha só. As características climáticas interferem significativamente na vegetação. A região nordestina apresentava diferentes formações vegetais originais, embora tenha sofrido ao longo dos anos grande interferência da atividade antrópica, da atividade humana, certo? Vamos ter aqui as minhas principais formações vegetais da minha região Nordeste, que são floresta tropical, floresta equatorial, caatinga, cerrado, mata dos cocais e a vegetação litorânea. Tenho aqui, ó, o meu mapinha de clima e o meu mapinha de vegetação. Estão vendo aqui que aqui, ó, bem aqui em cima, eu vou ter o clima equatorial úmido, que é o mesmo lugar onde eu vou ter a minha floresta equatorial. Qual é a minha sub-região que fica aí? Ela faz parte do meio norte. Conseguiram? Olha só. Ainda dentro das sub-regiões, aqui na página 7, na página 5, eu vou ter a minha sub-região da Zona da Mata. Zona da Mata, certo? Tá, dando continuação, a gente vai ter nossas quatro sub-regiões, né? Zona da Mata, Sertão, Agreste e Meio Norte. Essas são nossas quatro sub-regiões existentes dentro do Nordeste, tá? Temos a Zona da Mata, que ela é fácil de perceber nos mapas na nossa zona litorânea, certo? Ela é predominante nessa faixa do litoral, certo? E é principalmente influenciada pela massa de ar oceânica, né? Porque está próximo ao mar. Ok. Nessa faixa, né, zona da mata, ela é onde se encontra a maior densidade demográfica. Lembra que a gente viu no livro passado, densidade demográfica? O que seria a minha densidade demográfica? Seria a minha população. Presente ali naquela região, né? Demografia é um ramo da geografia na qual estudamos população, tá? Então, na Zona da Mata, apresenta a maior densidade demográfica. Essa sub-região, ela é conhecida como Zona da Mata Nordestina. Essa partezinha aqui da Zona da Mata, eu retirei da página 5 do livro de vocês. Continuando nas sub-regiões, eu vou ter o Agreste. O Agreste, ele é considerado, ele é, na verdade, uma zona de transição entre a Zona da Mata e o Sertão, certo? Seria ali uma fronteira entre a Zona da Mata e o Sertão. Abrange parte dos climas tropical e tropical semiárido. Importante, gente, olha só.
abrange parte dos climas tropical e semiárido ou agreste, tá? Por se tratar de uma área de transição, apresenta características variadas de acordo com a situação de cada local, tá? As principais cidades, né? A gente já falou em sala de aula, Feira de Santana, Caruaru, Garanhuns, entre outros, fazem parte do polo. Vamos ter também no sertão uma super importante sub-região do Nordeste, certo? Quem se leu ali aquele trocadilho em sala de aula, analisando a região Nordeste, de leste a oeste, após o Agreste, encontra-se o sertão, maior sub-região nordestina, que se apresenta sob influência dos climas tropical e principalmente do tropical semiárido aqui, certo? Olha só, outra coisa importante. Se o clima ele influencia diretamente na minha vegetação, olha só a minha vegetação aqui, ó, original, predominante no sertão nordestino, a minha caatinga, certo? Formação exclusivamente brasileira, ela é 100% brasileira, a minha formação vegetal da caatinga, tá? Ela passou por várias mudanças, né, severas mudanças no decorrer do tempo em consequência da ação humana. Lembram lá que eu falei para vocês que a caatinga, o nome caatinga, ela vem do tupi-guarani, que significa mata branca. Ela significa mata branca, principalmente por esse motivo aqui, ó. Ação humana. Entendeu? Tá aí o trocadilho. Vamos lá, continuando. Continuando na meio norte, sub-região meio norte. A sub-região meio norte existem dois climas predominantes, né? O tropical, que ele é caracterizado pela alternância entre a estação mais seca, que é o inverno, e a chuvosa, que é o verão. Ou seja, ao contrário, no inverno é seco e no verão chove, tá? Nessa sub-região eu vou destacar as vegetações de cerrado, de caatinga e mata dos cocais. Aqui eu vou ter mata dos cocais que se encontra principalmente nessa sub-região meio norte, tá? Bora lá. Questão de número 3. Atenção, não estou por ordem de questão da trilha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, eu estou por ordem de conteúdo, de acordo com o livro de vocês. Vamos lá. A questão número 3 diz o seguinte: veja o mapa das sub-regiões da região Nordeste. Ok. Qual é a sub-região destacada com o número 1? Qual é essa sub-região aqui, ó? 1, 2 e 3. Lembrando das nossas quatro sub-regiões: Zona da Mata, Sertão, Agreste e Meio Norte. Qual é a minha sub-região de número 1? É o Agreste? É o Meio Norte? É a Zona da Mata? É o Sertão ou é a Caatinga? E aí? Vamos para de número 2. Essa sub-região tem como característica vegetação de transição. Apresenta os climas tropical e tropical semiárido. Em alguns locais, o clima é influenciado pelo relevo, o que colabora para que ocorra temperatura mais amena. Qual sub-região eu estou falando? Estou falando da Caatinga? Estou falando da Zona da Mata? Estou falando do Sertão? Estou falando do Meio Norte? Ou estou falando do Agreste? Vou para minha questão de número 4. Lembrando que é por ordem de conteúdo e não por ordem da trilha. Então, se surgir alguma dúvida, vocês podem voltar o vídeo, tá? Novamente assistir e tirar suas dúvidas, conclusões. Bora lá. Questão de número 4. A distribuição populacional no Nordeste ocorre de forma desigual, sendo que algumas sub-regiões são mais povoadas. Qual das sub-regiões nordestina é a mais povoada? Lembra lá que eu falei que tem uma sub-região que ela tem maior densidade demográfica. Qual seria? A Zona da Mata? A Mata dos Cocais? Sertão, Meio Norte ou Agreste? Vamos para a questão de número 9. Os climas tropical, tropical semiárido e equatorial úmido são característicos de qual região do Brasil? Pelo amor de Deus, são características de qual região? Do norte,
do Sudeste, do Nordeste, do Sul ou do Centro-Oeste? Essa foi uma colher de chá. Vamos para a próxima. Bora lá. Entrando um pouco na zona da mata, que é uma nossa sub-região, né? Esse textinho aqui, ele tá na nossa página 5 do livro, tá bom? Destaquei aqui para vocês uma parte importante, que é sobre vegetações. Ó, nos litorais, também ocorre a vegetação litorânea. O que está localizado na zona litorânea? A minha zona da mata, certo? Os manguezais ocorrem em praticamente todo o litoral brasileiro, não estando restritos ao Nordeste, tá? O que seria os manguezais? Aqui, ó, grifado. Ecossistema composto de plantas que se adaptam aos ambientes com maior teor de sal na água e no solo. Ou seja, são aquelas vegetações que apresentam raízes chamadas aéreas ou respiratórias, presente no litoral nordestino, especificamente na nossa sub-região zona da mata. Bom, na questão 10, ele está trazendo figuras. Vamos ver. Analise as figuras abaixo e marque qual delas apresentam as características do manguezal. Quais são? Lembra das características aqui, ó. Vegetação litorânea, certo? Composta por raízes aéreas. Lembram também que é nos manguezais que ocorrem a presença de caranguejos, que vimos em sala de aula, tá? Vamos lá. Nossa próxima sub-região é o Agreste. Agreste é uma zona de transição entre a zona da mata e o sertão, certo? Grifei aqui para vocês também, ó, que no Agreste predominam os planaltos com altitudes moderadas e estruturas rochosas antigas. Já que o clima ele influencia na minha vegetação, o meu relevo ele também vai influenciar. Lembram lá que a gente fez em sala de aula e também uma aulinha assim, do sexto ano, segundo bimestre, sexto ano, que a gente falou sobre os três tipos de relevo, planalto, planície e depressão? No Nordeste é sim possível ter os nossos três tipos de relevo. Planalto, planície, depressão, tá? Eles se fazem presente no Nordeste, tá? Além dos planaltos, como o Planalto da Borborema, encontram-se chapadas como a Chapada Diamantina e Serras. Ou seja, esses relevos com altitudes elevadas são bastante presentes nessa sub-região que é o Agreste. Olha só. Esse planalto influencia na ocorrência das chamadas chuvas orográficas. Chuvas orográficas, lembrando lá. Lembrando de aula do sexto ano, chuvas orográficas são as minhas chuvas de relevo, certo? É quando uma massa de ar encontra uma barreira natural, que seria o meu relevo, seria o meu planalto, seria a minha serra, seria a minha cordilheira, e chove, certo? Influencia na ocorrência das chamadas chuvas orográficas, o que ocasiona a falta de umidade no sertão nordestino. Como é o nome desse planalto? Lembra lá da presença das altas elevações de relevo? Qual seria? O Planalto Amazônico, o Planalto do Jabre, o Planalto Central, o Planalto da Borborema ou o Planalto do Barbado, tá? Bora lá. Saindo um pouco dos aspectos físicos, a gente vai chegar um pouco na economia, tá? Entrando na economia, eu vou falar de agropecuária, tá? Agropecuária nordestina. Ela é marcada principalmente por influências do solo e do clima, certo? Correto? Vamos lá. Bom, as regiões mais próximas do litoral, que seria a minha zona da mata, onde eu tenho a minha mata atlântica, apresentam maior desenvolvimento de cultivos agrícolas, que são voltados para exportação. Para grandes propriedades. Lembra dos latifúndios, latifundiários? Pois é, geralmente monoculturas. Latifundiários produzem culturas
monoculturas e os minifundiários, que é a agricultura familiar, uma agricultura de menor teor tecnológico, são policulturas, né? A diferença dos latifúndios e minifúndios que a gente viu no bimestre passado. Bom, esse é o caso da região chamada de zona da mata açucareira e a zona da mata cacaueira. Vamos lá. Zona da mata açucareira se estende desde o Rio Grande do Norte até a Bahia, como o próprio nome sugere, é uma região intensa de produção de cana-de-açúcar, certo? Favorecida pelo clima tropical litorâneo úmido e faixa de solos de boa fertilidade, né? Literalmente, basicamente, na verdade, o solo que é bastante presente é esse aqui, ó. Massapê. Mas existem outros, mas esse aqui que possui o maior teor de fertilidade na região é o Massapê, tá? Bora lá. Essa partezinha aqui da agropecuária nordestina, ela se encontra no, na página 9 do livro de vocês, tá? Vocês vão ver lá. Junto com aspectos também da nossa zona da mata cacaueira, né? Uma alta produção, uma grande produção de cacau, exportação de cacau. Vamos lá, continuando. Aqui, ó, falando em cacau, temos uma questão. O cacau é um fruto originário da chuvosa bacia amazônica, porém, se adaptou muito bem ao clima tropical úmido da região Nordeste. Qual o estado brasileiro que é o maior produtor de cacau do Brasil? A gente vai prestar atenção na zona da mata. Lembra aqui que ela participa da zona da mata? Se ela participa da zona da mata, seria mais a minha faixa litorânea, certo? Então, vamos lá. Na questão 8, ele quer saber que tipo de solo argiloso de elevada fertilidade, originário de processo erosivo em rochas sedimentares e presente na sub-região da zona da mata. Qual é o tipo de solo? É o solo de Massapê, o solo de Lóis, o solo de terra firme, solo de várzea ou solo roxo? Qual é o solo com alta taxa de fertilidade? Vamos lá, continuando. Ainda falando um pouco sobre agropecuária, a gente vai falar agora sobre os bichinhos, sobre os animais, tá? Olha só. Em toda a extensão do Vale Rio São Francisco e no Rio Grande do Norte, no Vale do Açu, há o desenvolvimento de agricultura irrigada, tá? Técnica aplicada em maior escala em grandes propriedades rurais, o que contrasta com a precariedade das regiões mais áridas. Nos vales, a irrigação favorece o cultivo de frutas, que são voltadas também à exportação. Ok, mas o que queremos pontuar? A pecuária nordestina se destaca pela criação de rebanhos, certo? Aqui a gente vai ter os três principais rebanhos que são criados no nosso Nordeste. Vamos ter os bubalinos. Os bubalinos são gados domésticos, vamos supor não, vamos colocar aqui os bubalinos, gados domésticos. Ou seja, o Maranhão está disparado em quarto lugar na criação dos bubalinos. A Bahia está aqui embaixo com 22.503 em décimo lugar e Pernambuco em 14, em 14º, desculpa, em 14º lugar vamos ter Pernambuco na criação de bubalinos, tá? Em quarto Maranhão, décimo Bahia, 14º Pernambuco. Agora vamos para os caprinos. Caprinos seriam cabras, outras espécies de ovelhas, bodes, entre outros. Em primeiro lugar, nos caprinos, eu vou ter a minha Bahia. Em segundo lugar, com 3.204.448 caprinos, eu vou ter em segundo lugar Pernambuco. E em terceiro lugar, vou ter Piauí, tá? No ranking de criação de caprinos. E os meus ovinos, seria ovelhas domésticas também. Em primeiro lugar, vou ter a Bahia. Olha só como ela está aparecida aqui, ó, no gráfico dos caprinos. Ela está em primeiro lugar com 4.247.906, 960 ovinos. E em terceiro lugar, vou ter Pernambuco. E em quarto lugar, vou ter o Ceará.
né? Bahia saiu disparada em ovinos e nos caprinos. Só apenas nos bubalinos que ela ficou em décimo lugar, em criação, no caso. Certo? Ah, questão. Segundo os dados apresentados nos gráficos principais, rebanhos do Nordeste, estudados no capítulo 9, vimos agora há pouco, a região Nordeste. Ok. Qual é o estado nordestino com maior rebanho de caprinos? Olha aqui os nossos caprinos, que fofinhos. Qual é o estado do Nordeste? Alagoas? Pernambuco? Amazonas? Ceará ou a Bahia? Respondam aí. Beleza. Falei de aspectos físicos, naturais, falei de um pouco de economia e agora eu vou falar um pouquinho sobre a cultura nordestina. Certo? Cultura nordestina é um dos principais legados de uma população, da população nordestina, né? Bora lá. Transmite ensinamentos, costumes, tradições e a forma de viver de um povo. Cada povo vai ter a sua tradição, vai ter a sua cultura, vai ter o seu modo de viver, o seu modo de fazer as coisas. E no Nordeste não vai ser diferente, certo? Começando aqui, vou ter. A miscigenação dos povos também, que ela é bastante importante para esse entrelace da cultura, certo? E dentro dele eu vou abranger diversos tipos de manifestações culturais. Vou ter através da dança, vou ter através da música, vou ter através da literatura. Essa partezinha aqui vocês vão encontrar na página 16 do livro de vocês. Ó, a literatura nordestina presta grande contribuição à cultura e à identidade nacional. A literatura de cordel, por exemplo, faz parte da própria história de colonização do nosso país, né? Vale ressaltar que a colonização começou aonde? No litoral. Qual é a parte mais densa, falando demograficamente, do nosso país? É o litoral, certo? Que veio por influência dos portugueses, com certas características populares incorporadas na tradição nordestina. Então, vamos até aqui, ó. Coloquei uma fotinha aqui, ó, para exemplificar o cordel dentro da literatura nordestina. Questão de número 7. É um gênero literário popular, característico da região Nordeste, escrito em versos e de forma rimada e que geralmente conta uma história. Estou falando de quê? Literatura épica? Estou falando de soneto? Estou falando de cordel? Estou falando de romance? Ou estou falando de história em quadrinhos? Qual vocês acham que é? Tá? Pense direitinho aí. Bom, essa questão de número 7, lembrando mais uma vez que não estamos por ordem de avaliação, estamos por ordem de conteúdo. Essa questão número 7 fecha a nossa trilha, tá? Eu espero que vocês consigam respondê-la com êxito, tá bom? Que vocês consigam entender o conteúdo que está sendo transmitido. Qualquer dúvida, podem me chamar dentro de sala de aula, que eu vou tirar sem dúvidas, tá bom? E boa avaliação para vocês, tá? Que vocês consigam, vão conseguir, é claro, fazer a resolução dessa trilha, tá? Obrigada, gente. Beijo.